Oi, gente! Hoje eu venho mostrar para vocês como que a gente faz esses lindos ímãs para geladeira. Olha só, gente, que maravilha! Vamos começar? É de EVA com pérola e imã. Vamos ver que nós vamos precisar para fazer essas lindas borboletas. Vamos lá, pessoal! Isso aí, nós vamos precisar de EVA na cor que você preferir, tá? Vamos precisar de meia pérola, não muito grande, aqui ó, meia pérola, 7 é o suficiente, gente, de meia pérola, tá? Vamos precisar de um lápis, tesoura e imã. Vamos começar, gente? E também da nossa maravilhosa cola quente, gente. Não pode faltar, né? Vamos lá. E molde pra gente fazer as nossas borboletas. Vamos lá? O que a gente vai fazer? Primeiro, nós vamos passar para o EVA. Nós vamos primeiro passar para o EVA. Com o lápis, a gente fazemos a marcação. Rapidinho. Muito prático, gente. Essa também. Rapidinho, nós passamos por EVA. Eu vou passar para vocês. Esse aqui é o suporte que a gente vai. Olha só, gente. Da ponta para ponta é 8 centímetros dessa daqui. E de cima para baixo é 5 centímetros, tá? E a menor é 6 centímetros da ponta para ponta. E de cima para baixo é 3,5 centímetros. E esse aqui de largura, de comprimento, é 1,5 centímetros, tá bom? Nós passamos para o EVA, o que é que nós vamos fazer? Agora, recortar, gente. Aí é onde entra a nossa tesoura. Nós recortamos. E agora, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos colar. Bem prático, gente. Vamos lá. Usamos aqui. É facilzinho. Passamos a cola aqui no meio. E colamos uma em cima da outra. Essa parte aqui, deixa eu só arrumar um pouquinho para ficar meio arredondado, para ficar bonitinho, gente. Precisa fazer... Fica meio arredondado, tá? Nós vamos fazer isso aqui, ó. Isso. Colamos. E agora nós cortamos um pedaço do... E nós colocamos aqui, ó. Deixa eu demorar um pouquinho. E vamos colocar as nossas maravilhosas meia pérolas. Eu coloco aqui um pouquinho de cola, uma meia pérola, mais uma meia pérola, mais um pouquinho de cola, mais um pouquinho de cola. Gente, eu gosto de trabalhar com cola quente porque é instantânea, né? Mas se a gente não tomar cuidado, fica um trabalho feio por causa da cola que fica esparramada em todo o trabalho. Aí não fica legal, né? Mas a gente tomar cuidado. Olha aqui, meninas. Pessoal, tira a cola para não ficar bagunçado, né? Olha só, é muito rápido e você não usa muito EVA. Um pedacinho de EVA você fazer sua borboleta.
Viu como que ficou linda? Olha só. E tem várias delas, a gente consegue fazer bastante. Eu vou mostrar pra vocês como que fica na nossa geladeira, tá? Olha só, meninos, como que ficou. Fica muito lindo, aí, ó. Você escolhe a cor que vocês preferirem. Fica perfeita, fica colorido. Aí fica a critério de vocês, gente, tá? Até a próxima, até